nós sabemos das dificuldades, mas todos nós no Brasil contamos com a competência, com o patriotismo e com o compromisso dos senhores de salvar o Brasil economicamente. Nós não temos outra saída e temos uma oportunidade ímpar de realmente garantir para as futuras gerações uma previdência onde todos possam receber.